Wagner, não. Você ficou o jogo inteiro no banco, você entrou ali só pra colocar medo no Alex? É um jogo difícil, jogo truncado, o Dante vinha jogando, tá num momento bom. Respeitar o momento que ele tá passando, até brinquei com ele. Tô ficando velhinho, né? Ele tá novo, então vamos respeitar o momento dele. Foi bem pra caramba no jogo. E ali ele falou, meu, vai no último aí e tenta pegar. Eu tentei encurtar o ângulo dele, graças a Deus ele chutou pra fora como campeão. Mais um pra galeria? Mais um, né? Graças a Deus. Que não pare por aí. Parabéns. Valeu, obrigado.